centro e tentou, recebeu a pancada, guardou! Do meio da rua soltou uma pancada pelo setor esquerdo. Vem pra cobrança, Janderson. Autoriza um apto levantamento pro gol. Tentou viajar, olha o gol do Evo. Levantou, subiu de cabeça, guardou. Gol do Asa. De cabeça, um levantamento perfeito, Janderson. Na cabeça do garoto Wesley. A bala foi morrendo do fundo do barbante do goleirão Jordan, que nada pôde fazer.